trabalho e novamente estou aqui para lhe ajudar quando o assunto é enfrentamento ao luto. Seja porque você passa por esse momento ou conhece alguém que passa e poderá, com essa nossa conversa, ajudá-los. Falar de morte é quase um terreno proibido. Pois logo que iniciamos essa conversa, alguém diz: ah, vamos mudar de assunto? Ah, esse assunto é muito triste. E falar de luto e lágrimas é ressignificar o mito que corre de que não podemos chorar por aqueles que partem, porque iremos prejudicá-los. Ora, é quase impossível não chorar diante desse afastamento, que mesmo que temporário, nos entristece, porque amamos os que partiram, queremos eles perto de nós. Há que se fazer uma distinção entre lágrimas de dor e lágrimas de amor. As lágrimas de dor são acompanhadas de muito sofrimento, culpas, inconformação, raiva de Deus e inaceitação geral, gerando uma tristeza enorme que realmente prejudica nossos queridos, porque eles estarão recebendo toda essa carga emotiva desnecessária. Agora, a lágrima de amor, como o nome diz, é fruto de um sentimento maior. Nós sentimos muito, mas entendemos que o nosso querido segue sua trajetória que lhe é particular e necessária para sua caminhada. Nós poderíamos comparar, guardadas as proporções, como quando um filho casa e vai formar sua família. Ah, sentimos muito sua ausência diuturna no lar, mas estamos felizes pelas suas conquistas. É parte da sua trajetória. Agora, dor com tristeza são sentimentos que precisamos ficar muito atentos. Assim, fui buscar, nas palavras do mentor espiritual do Chico Xavier, o Emmanuel, na mensagem As Duas Tristezas, o seu alerta. Veja mais ou menos como ele nos diz. Assim, a tristeza construtiva, aquela que nos impulsiona para a vida superior, encaminha-nos para um trabalho de melhoria íntima, na busca de nossa ascensão espiritual. Existe, porém, outra, a tristeza destrutiva, que nos traja de luto por dentro do coração todos os dias, espalha desânimo, pessimismo por onde passamos. Observa a ti mesmo, a fim de que te imunizes contra a semelhante doença da alma. Doença da alma, ele é forte. E aponta então dois momentos, e eu lhe pergunto, em qual está? Na tristeza construtiva ou na tristeza destrutiva? Se na destrutiva, temos que ressignificá-la, transformá-la em tristeza construtiva, sempre há tempo. Ouvi uma frase alentadora que compartilho com você. Do útero ao túmulo, vivemos numa escola. E eu, como creio na vida após essa vida, eu diria, do útero ao além-túmulo, vivemos numa escola. Pois, se sofremos aqui, nossos queridos que se foram, se ressentem das nossas dores, pois estamos ligados pelos pensamentos. Pois a paz de quem se foi vai depender da paz de quem ficou. Então, sempre é tempo de mudar para melhor. Isso me faz lembrar de um casal que chegou no nosso grupo de enfrentamento ao luto, muito triste, por seu filho querido havia partido abruptamente. Deram-se boa noite e no dia seguinte ele não acordou. Era um jovem aparentemente saudável. Realmente é um enorme desafio. Chegaram trazidos por mãos amigas. A mãe ouvia tudo, não falava nada. Ou melhor, às vezes ela dizia, ah, me engana que eu gosto. Tânia, não acredito em nada que você me diz. Você não sabe o que eu estou passando.
Assim foram meses e meses, mas o casal pontualmente se apresentava à casa toda semana. O marido às vezes se posicionava, porque estava um pouco mais alentado, mas a mãezinha... Até que um dia ela chega e nos diz: hoje eu quero falar. Eu sonhei com meu filho. Ele estava lindo e me deu uma bronca, porque eu não paro de chorar, e me orientou a mudar o meu comportamento. Contou-nos detalhes de um sonho muito convincente àquele coração aparentemente fechado. Daí para diante, essa mãe mudou completamente. Passou a fase da aceitação, era o que lhe faltava. Pois, como todos que perdem um ente querido, a preocupação sempre é grande. Onde estarão? Meu querido está bem? Principalmente quando falamos de pais que se sentem responsáveis pelos filhos eternamente. No caso dessa mãe, hoje ela vem de vez em quando, mesmo que sozinha, é um grande avanço. Agora, para rever o grupo, pois criamos uma amizade maravilhosa e ela está muito bem, fortaleceu-se emocionalmente. As saudades mudaram, as esperanças retornaram, a paz ficou. A vivência dessa mãe me faz lembrar de uma pequena história que eu li no livro Ressurreição e Vida, Sonho de Rafaela. Essa história é ditada pelo espírito Leon Tolstói, a querida médium Ivone do Amaral Pereira. Ela diz mais ou menos assim: Rafaela era uma camponesa muito pobre que vivia em uma rústica região da Itália. Ela tinha uma filha de nome Ada, a qual desencarnou com aproximadamente 3 anos de idade. Decorridos 6 meses do falecimento, a mãe não se conformava e se sentia injustiçada pelos céus. Mas certa noite, ela teve um sonho. Ela foi convidada para uma festa que se realizaria em um local muito próximo do céu. Muitas crianças compareceriam ao evento. Quando ela chegou, ficou extasiada. Tudo era muito belo. As crianças dançavam, cantavam, estavam bastante alegres. Tinham asas reluzentes. Rafaela contemplava embevecida. Porém, ficou muito surpresa ao notar que a sua própria filha estava sentada num canto, triste, chorosa, suas roupas e asas molhadas, pesadas, sem brilho. O que é isso, minha filha? Você foi sempre tão alegre. A criança disse que não podia brincar como as outras, mesmo que ela quisesse, pois estava toda molhada, suas asas pesadas, coladas ao corpo. A mãe se dispôs a ajudá-la, pois queria que a filha fosse feliz, pudesse brincar, viver. A Ada afirmou que a culpa era da mãe, que com sua tristeza, com blasfêmias contra Deus, a mantinha colada a si e a impedia de voar. O excesso de mágoas aprisionava a pequena Ada, e suas lágrimas, que vertia sem cessar, molhavam suas asas. Essas, sim, são lágrimas destrutivas. Precisamos buscar em nosso coração a aceitação, no entendimento de que cada criatura tem seu próprio caminho, sua própria trajetória. Vivemos em grupos, em famílias, mas somos seres individuais, com histórias próprias. E é por isso que são comuns mensagens ditadas por espíritos que partiram antes aos seus queridos que ficaram, afirmando: se você me ama, deixe-me partir. É um trabalho de crescimento para ambos os lados da vida. E ao entender esse pedido, será como um novo dia cuja aurora explode em novas cores, convidando-nos a aproveitá-lo. É um convite de Deus, que é amor, e que por amor nos criou e nos sustenta.
confiemos, sejamos e deixemos ser felizes a quem tanto amamos. Até nosso próximo encontro.